Sexta-feira Santa, dia do peixe, a gente veio aqui no mercado de Cabo de Dedo para conversar com as pessoas, mostrar também como é que está o preço desse alimento tão precioso, né? Vem para cá, já vou conversar aqui com a Mona Lisa, que está aqui escolhendo peixe. Ela que é chefe de cozinha, viu? Me diga uma coisa, o que é que tem? Como é que a gente pode identificar que o peixe realmente está bom de se comprar? Então, uma das características principais do peixe, por isso que você deve optar primeiramente por um produto não congelado, ele fresquinho. Olha o olho do peixe, ele tem que estar bem brilhoso. Se ele tiver com aquela gelatinazinha, parece uma coisinha branca assim, uma gelequinha em cima, já não tá bom, já não é tão fresquinho. O camarão, muito importante também, o camarão tem que estar todo uniforme na cor. Se vê aquele camarão com a cabeça laranjinha, já não compra. Sem cabeça, sem cabeça também não, porque aí o que que acontece? Às vezes tá passando do ponto, aí o dono do estabelecimento vai lá e tira a cabeça, você não percebe que ele não tá fresco. Aproveitando, a gente tá com a dica aqui, com o chefe de cozinha, um peixe bom e barato para se fazer aí aquela peixada boa. Hoje a gente tem várias opções, os peixes, eles estão mais ou menos seguindo o mesmo padrão de valor. Mas aí, para fazer uma peixada, um serra é muito bom, só que é um peixe carregado, né? Então, opta por um peixe mais suculento, como a cavala. O mac, ele é um pouquinho mais seco, mas é um peixe consistente, muito bom para fazer moqueca, para fazer peixada. Obrigada, viu, Mona Lisa? Com essas dicas, agora a gente vai entrar aqui no mercado. Até mais, viu, Mona Lisa? Vamos mostrar aqui o preço do peixe. Vamos saber aqui. Bom dia! Bom dia! Eita, deixa eu ver essa bacia de camarão de cascada. Isso é uma tentação, viu? Vamos lá, viu? Como é seu nome? Meu nome é Beto. O pessoal conhece o Beto do Peixe. Beto do Peixe. Olha aqui, Beto do Peixe. Mostra a banca de Beto aqui. Eita, venha pra cá. Chega e mostrar a qualidade desse camarão. Minha gente, eu estou com a boca cheia de água. Camarão do mar, mais de cascadinho assim. Quanto é que tá o quilo disso aqui, hein? Camarão, ele na garrafa, é R$50. Chega pra cá, papai, falar comigo. Chegue. Misericórdia. Olha o que peixe... Como é o nome desse peixe aqui? Esse é o vermelho. É o vermelho? Quanto é o quilo do peixe? 28, vai. Sim, bora. Quanto é o camarão? Camarão do mar tá R$55. Ele descascado sai por 110. Dessa qualidade aqui, né? Qual a diferença, hein, desse camarão do mar para o camarão de viveiro? Vou dizer o preço. De viveiro você encontra de 20 a 30 reais. E no sabor, qual a diferença? Ah, isso aqui ninguém bate, não. É verdade. Toma garopa. Um peixe bom e barato para fazer um caldinho. Diga aí, mostra aí para mim. Eu tenho atum, vou mostrar agora. Menino, vai fazer ele vai fazer a propaganda dele mesmo, viu? Olha aqui, atum. Quanto é que tá o quilo? Atum, tá R$16. E as vendas estão boas? Tá, pra mim, graças a Deus, tá ótimo. Não posso reclamar de nada. Deixa eu ir ali mostrar mais, daqui a pouco eu volto. Vem pra cá, Flávio. Vamos conversar com os comerciantes aqui, com o povo. Chega pra cá, que tem muita gente comprando. A gente tá vendo aqui, ó. Oi, Paulo, vem cá, chega. Vem comprar o peixe aqui. Vem comprar um peixezinho, minha amiga. Qual foi o peixe que você veio comprar? Vim comprar o meca. Eita, disse que o meca é a picanha do mar. É a picanha do mar. E vai fazer o quê? Assadinho no coco. Assadinho no coco. Vai mandar um abraço pra Erli, que vai estar aí só esperando o convite, né? É, já. Pois tá tudo bem. Um abraço pra seu pai. Diga aí que eu tô com saudade dele, viu? Olha aí, o Paulo que é lá de Guarabira. Vem pra cá, vou mostrar mais. Cadê? Eita, vem-se embora pra cá. Tem carne. Tem queijo. Eita, Kézia do queijo aqui. Olha aí. Menino, tem carne, tem queijo. Tem peixe aqui também, tem? Aqui também. Só o peixe que o bacalhau acabou. Vem cá, minha filha, contar pra gente como é a história do bacalhau aqui. Bacalhau acabou. Tava na promoção, deu pra quem quis. Quanto era o preço? 35. Minha, bacalhau na promoção, acabou-se ligeiro. Acabou rapidinho. Eita, como se eu soubesse tinha vindo pra aqui logo cedo, viu, Serli? Um bacalhauzinho é bom demais. Chegue pra cá falar com o povo. Julieta, Big Brother. Vem cá, chegue. O senhor veio comprar o peixe, foi? Foi. Dunga. Dunga. Qual foi o peixe que tá levando? Meca. Eu tô sabendo. Isso é um bredinho, é? É bredo, é. Tá fazendo coco? No coco, quem faz sou eu. Tá completo. Mostra aqui, ó. O bredo, o peixe e o leite e o coco pra fazer o leite. É verdade. Tem que ser, né? Tem que ser, é. Sim, vamos pra cá. Olha, vem cá, sou seu admirador, viu? Tchau. Você é uma guerreira. Você é uma guerreira, viu? Olha aí, cadê o... Qual foi o peixe que comprou? Não, já comprei o peixe ontem. Hoje eu vim só comprar o resto das coisas. Ah, e vem comprar o quê? Mostra a gente aí. Começa não. Queijos. Alexandre. Alexandre. Quer dizer, vai ser queijo e peixe hoje. É, exato. Deixa eu falar com...
com esse pessoal aqui. Bom dia, como é teu nome? Onziete. Como é que tá a venda do peixe? Tá razoável. Qual o peixe que tem mais saída aqui? A cioba. Mostra pra gente que é a cioba. Mostra pra gente a cioba aí. Já acabou? Esse aqui que é o pargo. Esse aqui é o pargo. Esse aqui é o pargo, tem uma boa saída. Esse aqui é o ariacó, tá bem, também tem uma boa saída. Tá saindo bem. A tainha. Começa o nome? Carlos. É bom uma tainhazinha assada, viu? É. Com a tomatinha. Mostra aqui, ó. Mostra aqui de longe, o pessoal aqui, ó. Bastante gente comprando peixe. E a gente até avisa você que tá em casa agora, viu? Toma cuidado. Bom dia, toma cuidado. Se proteja, não pode aglomerar. Vem pra cá, Flávio, pra esse lado aqui. Eita, que aqui tem camarão com força. Minha filha, mostra aqui pra gente quanto é o preço desse camarão maravilhoso, hein? Esse aí tá R$45. Esse de cá é R$35. E tem esse aqui de R$25, ó, que é da promoção. Como é que tá a saída do peixe aqui? Tá um pouquinho fraca, né? Devido a esse negócio do Covid, né? Afetou muito o comércio, né? Como é teu nome? Rafaela. Mas tá dando pra tirar um lucrozinho, né? Dá tirar sim, graças a Deus. Chega, meu amor, falar com a gente. Como é seu nome? As pessoas estão comprando aqui, mercado de Cabedelo. Só notei essa pequena aglomeração, mas o resto aqui tá tudo em ordem. É o que, homem? Vamos embora. Oh, muito obrigado. Como é seu nome, meu amor? É daqui de Cabedelo? Sou de Cabedelo. Vem comprar o peixinho? Vai levar o quê? Hein? Vou levar no Meca. Meca? Pois diga pra ele agora como é que você vai fazer esse peixinho. Frito, porque minhas crianças só gostam de peixe frito. Pois tá bom. Beijo pra vocês. Erli, vambora. Sou não. Obrigada, Erli. Ó, vou já embora. Deixando essa imagem aqui. Ô, rapaz, ó, o pirralhinho dormindo ali na cadeira, olha. Eita, veio acompanhar os pais. E tá ali dormindo na cadeira bem quietinho. Essa vida aí tá boa, viu? Tchau, Erli. Oi, minha filha. Vem cá, tá vendendo o quê, hein? Ai, meu Deus, que vergonha. Tô vendendo... Siri. Tá vendendo muito? Muito. É bom, né? É. Como é teu nome? Kalina. Vai-se embora. Agora sim, Erli. Tchau, tchau. Vamos embora. Deixando a imagem da Kalina aí. Vamos embora. Oh, eita, rapaz. Que o peixinho tá é bom por aqui. Eita, a imagem pra mim foi daquele bichinho dormindo. Vocês viram? O pai tá trabalhando, né? O pai tá trabalhando. Quem nunca vivenciou isso, né? De acompanhar o pai no local de trabalho. Que Deus abençoe cada feirante. Vocês que estão aí sempre na luta, na batalha. Mercado de Cabedelo, sempre eu vou lá. Sempre, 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 sempre eu tô lá no Mercado de Cabedelo. Beijo pra todo mundo. Beijo, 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 beijo. Que ceninha bonitinha. O menino deitadinho, dormindo, né? O papai trabalhando pra levar o pão e o peixe pra casa, né? E ele... Quando era pequeno, mãe me levava pra escola normal pra eu dormir. Mãe dando aula, eu, né? E eu lá atrás, dormindo, botava duas... deixa eu arranjar o controle. Eita, como é bom, olha. 11h31, pra você que tá no mercado de Cabedelo, tá no mercado central, mercado da Torre Alex! Beijo, Alex! Beijo pra todo mundo lá do dos mercados, circulando, percorrendo, ou seja, buscando o pão de cada dia. Tá difícil, né, nesse momento. Tá distanciado, tá difícil, mas é o que a gente tem, infelizmente. Até aqui o Senhor te ajudou, viu? Ele vai te ajudar ainda mais. E por falar em ajudar, a gente aqui da Rede Tambaú...